muito feliz, uma honra poder representar a democracia aqui de Nova Andradina. Quero dizer que foi a vitória de uma grande equipe, de uma equipe que se uniu, fez uma campanha limpa, uma campanha honesta, né? Com dignidade. E é assim que a gente tem que representar a democracia. Tá? Então, estou muito feliz e vou honrar todos esses votos que eu tive aqui. A aposta está marcada para quando? Isso nós vamos conversar ainda. Temos que conversar com o Campo Grande, acertar com os outros candidatos e ainda não sabemos. Vamos marcar essa data.